pessoal, boa tarde. Sou a Tatiane, trabalho na comunicação da Abrale. Vou apresentar a live de hoje para vocês. A nossa live ela vem de encontro com o Fevereiro Laranja, que é o mês da conscientização sobre as leucemias. Inclusive, recentemente, a gente lançou uma campanha que é a leucemia parece invisível, mas seus sintomas são perceptíveis. Então, durante essa live, teremos os nossos convidados que eu vou apresentar já já, para responder todas as dúvidas, então, sobre esse tipo de câncer, as leucemias. Vou aproveitar também para lembrar a todos que, por conta da pandemia, inclusive agora do aumento de casos por conta do coronavírus, a nossa equipe continua trabalhando à distância, mas os nossos atendimentos estão acontecendo normalmente. Então, se você estiver precisando de algum tipo de apoio psicológico ou querendo tirar algumas dúvidas sobre o seu tratamento, enfim, entre em contato com a Abrale no nosso telefone, que é o 11 3149-5190, ou também pelo e-mail abrale@abrale.org.br. E também tem o nosso site, lá você encontra todas as informações, não só sobre o nosso trabalho, como todos os tipos de câncer do sangue também, que é o www.abrale.org.br. Agora sim, então, vou apresentar os nossos convidados. Hoje nós estamos aqui com o Dr. Nelson Ramechlack. Ele é coordenador do setor de oncohematologia do Hospital Israelita Albert Einstein e também presidente da Sociedade Brasileira de Transplantes de Medula Óssea, a SBTMO. E também estamos com o Dr. Renato Tavares, que é chefe do serviço de hematologia do Hospital das Clínicas da UFG. Boa tarde, doutores. Obrigada pela participação na nossa live de hoje. Então, eu vou começar as minhas perguntas. Vou direcionar então a primeira para o Dr. Nelson. Doutor, eu queria, já para a gente começar a live, entender o que são as leucemias. Bom, em primeiro lugar, Tati, muito obrigado pelo convite, obrigado ao Abrale por estar aqui, né? E leucemia é um câncer do sangue, né? E, na verdade, ela vem, o alemão chamava de leucemia, vinha de célula branca, né? De glóbulo branco, e esses glóbulos brancos começam a se multiplicar de uma forma errada, anômala, cancerígena. E todas as vezes que isso acontece, você coloca esse nome leucemia. E é muito importante que as pessoas saibam que existem vários tipos de leucemia. Então, nem todo mundo tem a mesma doença, e às vezes uma mesma pessoa com a mesma doença tem manifestações diferentes. Perfeito. Doutor Renato, uma curiosidade sobre as leucemias é que o sangue do paciente pode ficar branco. Eu queria entender se é isso mesmo, se o sangue fica branco, e se sim, por que que isso acontece? Queria agradecer o convite também, muito obrigado por estar aqui, é uma honra. Então, na verdade, se tem esse conceito, porque quando se descreveu a primeira leucemia, era a leucemia mieloide crônica, e foi feito, se observou num sangue centrifugado, uma camada branca, que era correspondente aos leucócitos muito aumentados, e daí se veio essa ideia de que o sangue seria branco, né? Mas, na verdade, o sangue não muda de cor, ele só tem uma quantidade maior de leucócitos em algumas leucemias, na maioria delas, de número variável, e isso trouxe esse conceito, mas o sangue, ele continua vermelho. Ok. Doutor Nelson, o senhor acabou de comentar que as leucemias são doenças diferentes, né? Então, a gente, inclusive, pode dividir em leucemias agudas e leucemias crônicas. Eu queria, então, que o senhor explicasse um pouquinho, né, cada uma delas, por favor. Bom, eu acho que a principal diferença que tem entre as leucemias crônicas e as leucemias agudas é a maturidade da célula. Quer dizer, as células na leucemia crônica são células maduras e, portanto, são células funcionais, né? Então, são doenças muito mais insidiosas. Geralmente, às vezes, o paciente descobre apenas um exame de sangue, não tem sintomas. Muitas vezes, né? Algumas vezes sim. Quanto nas leucemias agudas, essas células elas não são maduras, elas são imaturas, elas são não funcionantes e, portanto, esses pacientes, e elas crescem muito mais rapidamente. Então, esses pacientes normalmente procuram o médico sim por sintomas.
também essas leucemias crônicas e agudas, elas também costumam ser divididas pelo tipo de glóbulo branco que está envolvido. Então, existem vários tipos de glóbulos brancos, mas os principais são aqueles que a gente chama de linhagem mieloide e os que são de linhagem linfóide. Tá? E, portanto, você separa as leucemias nos grupos de mieloides e linfóides. Portanto, os pacientes podem ter, na sua maioria, é óbvio que tem outras leucemias, mas nessas mais frequentes, eles se dividem entre pacientes com leucemia mieloide crônica ou leucemia mieloide aguda, linfóide crônica ou linfóide aguda. Tá, perfeito. Doutor Renato, quando a gente fala sobre leucemias agudas, os blastos me parece que sempre vão estar presentes, né? Não sei se o senhor me corrige se eu estiver errada, mas eu queria saber se blastos também podem estar presentes em pacientes com leucemias crônicas. Sim. Então, como o Nelson bem explicou, a característica das leucemias agudas são as células imaturas, que são os blastos. Então, invariavelmente, os pacientes com leucemia aguda vão ter blastos aumentados em grande quantidade na medula óssea e, na maioria das vezes, detectáveis no sangue periférico. Na verdade, eles sempre vão estar no sangue periférico, mas, às vezes, quando você tem uma leucopenia, ou, na verdade, um leucócito muito baixo naquele paciente que está muito infiltrado, às vezes você pode não notar o blasto. Nas leucemias crônicas, na leucemia linfóide crônica, nós não vamos ter blastos, nós vamos ter linfócitos maduros, como já foi comentado. Na leucemia mieloide crônica, você pode ter uma pequena quantidade de blastos, você tem toda a maturação neutrofílica escalonada para a esquerda, você pode ter uma pequena quantidade de blastos na circulação. Na leucemia mieloide crônica, isso não é assustador, a não ser que essa quantidade de blastos comece a aumentar muito. E aí você pode ter um sinal de transformação dessa leucemia mieloide crônica. Mas na LMC, a leucemia mieloide crônica, a gente pode ter uma pequena quantidade, e na LLC você não vai encontrar. Às vezes, o que acontece é que o profissional de laboratório pouco experimentado pode confundir uma célula chamada prolinfócito, que pode estar presente na leucemia linfóide crônica na circulação, com blastos, mas ela não aparece. E aí, doutor, só para a gente finalizar essa questão dos blastos, se o paciente com uma leucemia mieloide crônica tiver muitos blastos, ele pode, então, deixar de ser um paciente de LMC para virar um paciente de leucemia mieloide aguda? Sim, é um dos critérios, mas na verdade a gente utiliza o critério definitivo da medula óssea, e sem tomar cuidado que a pessoa que vai observar, visto que a gente tem uma gama muito grande de profissionais que dão laudo de hemograma, é que a gente tem que ter um pouco de cuidado para às vezes ver se esse blasto está ali presente mesmo, a pessoa não precisa assustar, é uma coisa que a gente tem que ter um pouco de cautela. Sim, perfeito. Doutor Nelson, agora falando um pouco dos sintomas das leucemias, quais são os principais sintomas que um paciente apresenta? Bom, como eu falei para você, né, os pacientes com leucemia crônica, ou eles têm muito poucos sintomas, e geralmente podem ter emagrecimento, os pacientes com leucemia mieloide crônica podem ter uma dor do lado esquerdo, que o baço cresce, às vezes um pouco de inapetência, né? Alguns pacientes podem ter, por exemplo, com leucemia linfocítica crônica, mais infecções, mas geralmente são sintomas ou muito leves ou ausência de sintomas. Já o paciente com leucemia aguda, esse não. Esse paciente apresenta-se geralmente com anemia importante, geralmente com febre, às vezes infecções, e também com manchas pelo corpo caracterizado pela baixa das plaquetas, né? Então, isso também não quer dizer que qualquer pessoa que tenha manchas pelo corpo está com leucemia. Nem qualquer pessoa que tenha anemia está com leucemia. Então, a gente precisa tomar muito cuidado de que o diagnóstico é uma composição de quadro clínico com quadro de laboratório. E nunca deve ser assumido por ninguém exclusivamente um diagnóstico somente pelo quadro clínico ou também somente pelo quadro laboratorial. É um conjunto de coisas que tem que ser avaliado um a um junto ao seu médico, preferentemente junto ao hematologista.
Perfeito. Doutor Nelson, ainda sobre os sintomas, nas pesquisas que a gente faz com os nossos pacientes de leucemias, a gente percebeu que o cansaço é um dos sintomas que eles mais comentam ter. Esse cansaço que eles sentem é por conta da anemia? Tem algum outro motivo? Isso é uma pergunta interessante, né? Porque, bom, em primeiro lugar, porque cansaço é uma queixa recorrente, né? Então, essa é outra queixa que também a gente tem que sempre olhar com um certo cuidado, né? Porque as pessoas, se você perguntar para 100 pessoas normais se elas têm cansaço, é bem provável que você vai ouvir aí umas 70% delas dizendo que tem cansaço. Então, esse ponto é um ponto que tem visto com cuidado. Sem dúvida alguma, nos casos que tem anemia, o cansaço é decorrente da anemia. Às vezes você tem até falta de ar, você não consegue andar um caminho longo por conta da anemia, né? Mas, mesmo os pacientes que não têm anemia com leucemias crônicas, o cansaço também pode acontecer. E justamente aí é que cabe você distinguir o que é o cansaço da 70%, dos 70% da população que se você perguntar que não tem nada e tem cansaço, do cansaço que está puramente relacionado à patologia. E isso é importante, porque uma das coisas que se indica, por exemplo, no tratamento de algumas leucemias, é se elas têm sintomas. Então, você fala assim, ah, tem sintoma, então trata, né? Agora, é muito difícil, por exemplo, alguém ter uma leucemia linfocítica crônica, com todos os parâmetros outros absolutamente normais, sem ter anemia, sem aumento de glóbulos brancos, sem absolutamente nada, sem emagrecimento, e você valorizar exclusivamente o cansaço. Então, cabe muito aí uma discussão com o paciente, entender direitinho, qual o contexto que nós estamos discutindo o cansaço. Sim, não, perfeito, doutor. Doutor Renato, quando a gente fala sobre alguns cânceres, tumores sólidos, como o câncer de mama, enfim, e principalmente o câncer de pulmão, a gente fala sobre fatores de risco. Então, se eu fumo, eu tenho maior probabilidade de ter um câncer de pulmão, por exemplo. Mas para as leucemias, eu também posso falar sobre a existência de fatores de risco? Com certeza. Bom, o cigarro é fator de risco para qualquer neoplasia maligna, né? E eu até sempre comento com o paciente que a primeira coisa que ele deveria fazer no médico, qualquer paciente, é primeiro parar de fumar, né? Então, se o paciente está indo no, fumando no médico, ele já está perdendo todo o esforço dele para qualquer tratamento, não todo o esforço, mas já está fazendo um contrassenso. Então, fumar, não tenha dúvida nenhuma. Mas existem fatores de risco, assim, na verdade, o que a gente costuma dizer é que o paciente tem que cuidar bem da saúde, né? Porque a gente está falando de prevenção, né? Então, às vezes as pessoas pensam que a prevenção é ficar fazendo exame. Então, ele vai, vou fazer exame, porque se eu não tenho leucemia agora, mês que vem você pode estar com a manifestação da doença e a gente não detectar no exame de sangue nem nada disso. Então, o fator de risco principal é a saúde como um todo. Existem outros fatores precipitantes, outras doenças, como, por exemplo, doenças pré-existentes, como síndrome mielodisplásica, outras neoplasias malignas, principalmente que foram submetidas à quimioterapia, infecções virais, síndrome de Down, doenças outras genéticas. A gente pode ter também pacientes que sofreram radioterapia. Então, existem esses fatores, mas normalmente o que a gente recomenda para prevenção é que a pessoa cuide bem da sua saúde. Né, sono para tudo, né? Sono regular, alimentação adequada, atividade física, evitar de fumar, beber pouco, se possível não beber, mas seria isso. E as outras doenças que são predisponentes e situações de tratamento também. Perfeito. Doutor Nelson, na Abrale, uma das bandeiras que a gente levanta é o diagnóstico precoce das leucemias, né? E a gente percebe também nas pesquisas que a gente faz com os pacientes que isso nem sempre acontece. Às vezes o paciente ele acaba descobrindo, principalmente as leucemias crônicas, um pouquinho tarde, né? Eu queria entender com você quais são os principais, exames que o paciente precisa fazer para ele entender que ele tem uma leucemia e aí depois já começar o tratamento. Bom, em primeiro lugar, eu acho que
Você fazer exames rotineiros deve ser encarado dentro de um princípio de passar rotineiramente por um médico, sei lá, uma vez por ano, cada 2 anos, tirar a sua história, te examinar e fazer um exame. Não vejo a necessidade de todo mundo fazer exame toda semana, ou todo mês, ou cada 6 meses, ou todo ano, desnecessariamente. Apesar de que, como eu te disse, muitas leucemias são descobertas por um exame de sangue. Mas eu acho que a principal, pelo menos é uma opinião pessoal, eu acho que a principal questão é procurar precocemente uma ajuda médica, né, quando alguma coisa não vai bem. E aí sim, ser submetido a exames e poder ter uma conclusão diagnóstica. E manter aquela prevenção que vai até um pouco além da prevenção que o Renato muito bem colocou aqui, que é o indivíduo se manter saudável na dieta, no esporte, no não fumar, etc. e tal, que coloca ele numa condição sempre física de maior vantagem sobre aqueles que não têm esse tipo de regra de vida. E tem aqueles que procuram médicos periodicamente. As mulheres, por exemplo, procuram o ginecologista com certa frequência. Os homens, hoje, acima dos 40 anos, você sempre orienta a ter procurar um urologista, procurar um clínico periodicamente, mas eu acho que eu não faria exames desnecessariamente, a não ser por uma indicação clínica ou uma indicação médica a partir de um check-up. Agora, o que você colocou é verdade. Nós, infelizmente, existe um atraso no atendimento das pessoas, de uma forma geral. Isso é particularmente grave quando nós falamos das leucemias agudas, né? Onde, às vezes, a jornada do paciente é uma jornada muito triste, dependendo da onde ele está, não é? E de que tipo de assistência ele tem, né? Então, por exemplo, existe um tipo de leucemia aguda, que é a leucemia promielocítica, que é fundamental ela ser reconhecida imediatamente, o tratamento ser tratado, ser feito de imediato, ela não pode demorar, né? E então, assim, é um conjunto de coisas que não é simplesmente aquilo que o indivíduo quer fazer, mas é aquilo que ele pode fazer e que nós temos que fazer com que nós, na sociedade, com que essas coisas que cada um de nós possa fazer, ela seja cada vez mais amplamente oferecida a maior ou a totalidade da população que necessita, né? Para justamente facultar com que essas coisas possam ser reconhecidas rapidamente e serem tratadas rapidamente. Eu posso dizer para você que eu já vi em bons hospitais, excelentes hospitais, pacientes com leucemia promielocítica sendo tratados com corticoide, achando que aquilo é uma queda de plaquetas com turbo. Então, atrasando um diagnóstico e com o risco enorme de você perder esse paciente logo na primeira semana. Então, é fundamental o sistema de saúde estar atento para o diagnóstico da leucemia. Perfeito. Realmente é, de fato, muito importante. Doutor Renato, as leucemias, por conta da quantidade de casos anuais, elas já são consideradas um tipo de doença rara, né, se comparado a outros tipos de câncer. Mas ainda dentro das leucemias, existem subtipos que são mais raros ainda, né? Então, eu queria entender com você se desse grupo, de fato, seriam a LMMC e a leucemia bifenotípica as mais raras ainda. A LMMC é bastante rara, ela é bem frequente, né? Isso, inclusive, às vezes atrasa o diagnóstico, dificulta o diagnóstico, muitas vezes a pessoa não lembra ou acaba não pensando nela, né? Embora o hematologista sempre tenha isso no seu radar, mas isso pode acontecer.
E dificulta também os estudos, né? Porque quando você tem poucos casos, você consegue, a sua capacidade de desenhar e desenvolver estudos randomizados é bem menor. Então, ela é rara. Na verdade, a bifenotípica é que a gente está se referindo, é vamos dizer, é uma caracterização antigênica e imunológica da leucemia, Bruno. Não seria uma leucemia, uma entidade própria, assim, em si, né? Mas essas são raras. E realmente todas as leucemias não são frequentes. Então muitas pessoas às vezes ficam assustadas, falando, eu tenho anemia, vou desenvolver leucemia, ah, mas um parente teve leucemia, tem que ficar fazendo exame. Então, anemia não dá leucemia. Leucemia que dá anemia. Então, o Nelson falou muito bem dos exames, né? E eu queria até acrescentar uma coisa. Quem não sabe o que procura, não consegue interpretar o que acha. Então, o pessoal fica pedindo um monte de exame, na hora que você pega o negócio, você não sabe o que você vai fazer com aquilo. Fica pedindo um monte de exame, vitamina D, essas coisas, vem alterado, o cara não sabe o que é aquilo. E isso a gente tem que tomar muito cuidado. Mas essas leucemias são raras, mas as outras também não são frequentes. E lembrar que existem mais frequentes, como a leucemia linfóide crônica. Mas o nome leucemia, que era uma coisa que eu queria ter falado, é um nome muito assustador, né? Então, às vezes você pega o vovô lá que está com leucemia linfóide crônica, está no estágio inicial, é raro, mas é a mais frequente no Ocidente, né? E aí não precisa nem tratar muitas vezes. Então, a gente tem que tomar muito cuidado em, primeiro, fazer o diagnóstico, orientar o paciente, fazer o diagnóstico correto e pensar nas mais raras, porque essas a gente tem que abordar de maneira diferente. Perfeito. Doutor Renato, antes de eu voltar para o doutor Nelson, que depois eu vou abordar com ele algumas questões aqui sobre transplante de medula óssea, eu queria, inclusive, já entrar aqui nos tratamentos, né? Então, o senhor acabou de colocar que para o paciente com LLC, às vezes, não é necessário dar início, né, a um tratamento. Então, eu queria já entender quais são as opções de tratamento existentes, as principais opções para as leucemias, e quando iniciar esse tratamento, né? Bom, de uma maneira bem geral, assim, né, e direta, que a gente poderia fazer algumas máximas, né? Então, leucemia aguda é sinônimo de quimioterapia e talvez transplante de medula óssea. As leucemias crônicas, então, a leucemia mieloide crônica sempre será tratada e hoje a maioria dos casos a gente trata com comprimido oral. Uma vez por dia ou duas vezes por dia, quando a nilotinib, e o paciente fica super bem. A gente transplantava antes todo mundo e hoje a gente transplanta os casos que não vão dar certo ou situações especiais que depois o Nelson comenta. A leucemia linfóide crônica, de um terço, mais ou menos, os casos, às vezes um pouco mais, dependendo da região, a gente só observa. E o paciente fica anos muito bem. E hoje nós atingimos um status recentemente. Em algumas neoplasias malignas hematológicas, como mieloma múltiplo e como a leucemia linfóide crônica, que a gente, pelo menos eu, não esperava que eu fosse ver tão cedo isso, ou ainda talvez dessa maneira como estamos vendo, que a gente trata hoje a leucemia linfóide crônica, não na todos, mas na maioria dos casos, com comprimido também. Então, a imunoquimioterapia existe seu papel, ela é importante, mas ela tem perdido o seu espaço, felizmente, para terapias orais extremamente efetivas e muito menos tóxicas. Então, hoje, a gente atingiu um estado de excelência, pelo menos nos pacientes que têm seguro saúde e que têm condição. Infelizmente, no SUS, a gente ainda tem muita coisa a caminhar em todos esses sentidos. Mas então, a máxima seria leucemia aguda, quimioterapia e transplante, e as leucemias crônicas, a gente faz tratamento oral e de maneira bem menos tóxica. São as terapias chamadas terapias-alvo. Perfeito, doutor Renato, obrigada. Doutor Nelson, agora sim, então, falando sobre os transplantes de medula óssea, para as leucemias agudas, em que momento o transplante ele vai ser indicado? E se nas leucemias crônicas o transplante de medula óssea ainda é uma indicação também? Bom, vamos começar pelo transplante crônico, que é mais fácil responder, né?
E hoje, na leucemia mieloide, tanto na leucemia mieloide crônica, quanto na leucemia linfocítica crônica, como o Renato falou, o transplante é absoluta exceção. Né? São aqueles pacientes que realmente fizeram toda a sua jornada com todos os tratamentos que fossem possíveis e depois chega num determinado impasse no qual o transplante pode vir a se impor. Mas isso é exceção da exceção. Agora, nas leucemias agudas, isto, juntando as duas, a leucemia linfocítica aguda e a leucemia mieloide aguda, você tem formas de, ao diagnóstico do paciente, através de uma série de análises, que são principalmente de natureza genética, e aqui nem sempre o genético significa hereditário, o genético do sangue, daquele indivíduo, acontece nele, mutações genéticas, que produzem muitas vezes mutações e alterações moleculares, você já consegue claramente definir, logo depois do diagnóstico, pouco tempo depois, qual é o paciente que deve complementar o seu tratamento com transplante ou que ele deve seguir exclusivamente em quimioterapia. Isto acontece nas duas situações, tanto na leucemia mieloide aguda quanto na leucemia linfocítica aguda, você já tem esse dado, vamos dizer assim, de cara. O segundo momento que isso acontece é depois da recidiva. Então, depois da recidiva, tanto da leucemia mieloide aguda quanto da leucemia linfocítica aguda, quando o transplante não foi escolhido como já uma alternativa de consolidação, ou até quando ele foi escolhido como alternativa de consolidação, o paciente teve a volta da doença, ele pode ou deve ser submetido a um transplante de medula óssea, seja pela primeira vez naqueles que recidivaram a doença e que se conseguiu, principalmente naqueles que se conseguiu obter uma boa resposta. No caso das leucemias mieloide agudas, isso é um pouco discutível, né? Mas sempre aqueles que têm melhor resposta vão melhor no transplante. E com relação àqueles que têm uma recidiva pós-transplante, eles também, o transplante também pode ser reconsiderado. Tá, perfeito, doutor. Com relação ao transplante de medula óssea ainda, o paciente com leucemia, ele sempre então vai realizar o transplante que precisa de um doador. Ele não pode, não é indicado para ele o autotransplante, certo? Não é tão verdade isto, não. Ela é, em geral, verdade, né? Mas existem determinados tipos de leucemia mieloide aguda, né? Que são aquelas que têm, que a gente chama sem fatores desfavoráveis, que o paciente não tem fatores desfavoráveis para levá-lo a um transplante alogênico, em que o mundo inteiro está estudando o que é melhor para essas pessoas, se é fazer vários ciclos de quimioterapia ou fazer dois ou três ciclos de quimioterapia e um transplante autólogo. Isso tem sido objeto de estudo no mundo inteiro, principalmente na Europa, a menos nos Estados Unidos, e inclusive de investigadores brasileiros. O Dr. Eduardo Rego, por exemplo, tem um estudo no Brasil que está tentando responder exatamente esse questionamento. Ai, que interessante. E com relação ao citomegavírus, eu acho que é assim que fala, né? Não sei se eu falei errado, mas existe alguma preocupação com relação a esse tipo de vírus no transplante de medula óssea, doutor Nelson? Bom, veja só, o citomegalovírus é um vírus que na população brasileira ele é altamente prevalente. Por exemplo, nós mesmo temos estudo no nosso serviço, né, feito em doadores de sangue, aonde chega a ver na população brasileira 80, 85% de pessoas que tiveram citomegalovírus. E esse bichinho fica ali incubado na gente, fica ali guardadinho, dormindo, né? E quando nós temos uma deficiência de imunidade, e uma das principais causas de deficiência de imunidade é o transplante de medula e o transplante de órgão sólido, né? Esse bichinho se
ele se reapresenta. Né? Então, essa é uma preocupação em todos os transplantes. Para isso, hoje existem condutas que são chamadas preemptivas, esse nome não é muito conhecido da população, mas significa o seguinte, são pessoas que você, através de determinados dados de laboratório do indivíduo, você chega à conclusão de que ele possa vir apresentar uma doença. Então, antes que ele apresente a doença, você trata. Né? E hoje nós temos já tratamentos preventivos eficazes com baixo risco. Então, acabou de ser aprovado pela Anvisa, por exemplo, uma medicação que você pode utilizar no transplante para prevenir o citomegalovírus no transplante. Perfeito. Por falar em vírus, é claro que eu não poderia deixar de fazer essa pergunta aqui com relação à COVID-19, com relação ao coronavírus, né? A gente já conversou bastante lá atrás, quando o vírus surgiu, quando a pandemia começou. A gente tem a impressão aqui no Brasil que a pandemia já foi embora, né? Porque, enfim, as pessoas voltaram a aglomerar, voltaram a sair, voltaram a viver normalmente. Mas com relação à saúde e, obviamente, especificamente aos pacientes de leucemias, como é que está essa questão? E aí eu acho que a pergunta vai para os dois, né? No centro de tratamento de vocês, vocês notaram alguma mudança na parte do diagnóstico, os pacientes voltaram a fazer o tratamento, existem interrupções, enfim, como é que está essa questão no centro de vocês? Pode começar, bom, acho que pelo doutor Renato, e depois a gente volta para o doutor Nelson. A gente teve impacto em todos os atendimentos médicos em geral, né? Então, os pacientes, no começo, realmente, começaram a demorar a procurar, a gente teve um certo atraso nos tratamentos. Veja que no caso das leucemias, no caso das leucemias agudas, é um tratamento de urgência, né? Então, não tem como. Você fez o diagnóstico de leucemia aguda, você tem que tratar o quanto antes, porque isso impacta diretamente na sobrevida do paciente. Então, nesse sentido, a gente não atrasou nenhum tratamento. O paciente pode não ter chegado ao serviço, ele pode não ter demorado para chegar, mas quando ele chegou, a gente não fez nada. De diferente, a gente tratou da mesma maneira como a gente sempre tratou. Nas outras neoplasias malignas hematológicas mais indolentes, onde a gente poderia esperar um pouco para começar a tratar, como num mieloma ou num linfoma mais indolente, quando possível, a gente tentou atrasar um pouco, mas hoje a gente já tem um ano de pandemia. Então, isso não adianta, você não consegue mais adiar nada, né? E o que você falou, né? O pessoal acha que acabou, o negócio está horrível. Veja que Manaus morreu agora em 2 meses, o que morreu num ano, né? Então, isso não adianta negar o negócio, que não vai resolver negar, só vai morrer mais gente. Então, a gente teve um impacto, sim. Nos pacientes com leucemia crônica, o impacto não foi tão grande aqui, porque os pacientes já tomavam a medicação e a gente podia monitorar um pouco mais à distância, então a gente diminuiu um pouco os retornos e fez mais atendimento de telemedicina, mas talvez para os novos tenha atrasado um pouco, mas para os antigos a gente não teve muito impacto nesse sentido. Perfeito. Doutor Nelson, como é que está, então, agora, né, a situação do tratamento no Einstein? Não, eu acho que o Renato respondeu muito bem toda a questão com relação ao paciente em geral. Então, eu vou falar um pouquinho para vocês do o que está acontecendo no cenário do transplante. Né? Ok. E, basicamente, é um cenário onde nós estamos, sempre que possível, postergando determinados tipos de transplante. Exemplo, sei lá, mieloma múltiplo, a gente tem postergado o transplante desses pacientes, dentro do possível, porque como o Renato falou, já temos um ano de epidemia, por quanto tempo você vai fazer? O Renato, por exemplo, ele é um dos grandes especialistas no nosso meio em doenças mieloproliferativas, né? Praticamente em mielofibrose e tal. Então, por exemplo, eu tenho uma lista de pacientes com mielofibrose que tem fatores de risco para o transplante, mas estão bem. Então, eu, junto com eles, nós estamos decidindo prorrogar esse tipo de procedimento, porque a gente sabe que os pacientes que recebem transplante e são imunocomprometidos,
eles têm 3 vezes mais chance de morrer de Covid do que as demais pessoas. Então, você tem que, de alguma forma, não quer dizer que isso vá acontecer, mas quer dizer que você tem que tomar um certo cuidado nesse sentido. A gente tem prorrogado. A Sociedade Brasileira de Transplantes de Medula Óssea, junto com a doutora Clarice Machado, infectologista, nós estabelecemos e está à disposição de todos que quiserem ver no site da sociedade, que é o www.sbtmo.org.br, as diretrizes tanto para pacientes quanto diretrizes para doadores, por exemplo, para quem vai doar medula, quais são os cuidados que a gente deve tomar. Então, e o que a gente notou foi que no ano de 2020 houve um impacto, não só no Brasil, como no mundo inteiro, em torno de uma diminuição de 30% a 35% dos transplantes que foram realizados. Então, eu acho que aqui eu vou tomar a liberdade de dizer duas coisinhas que eu acho que são muito importantes de serem ditas, já que nós temos esse espaço para falar com as pessoas, né? E, aliás, 3 coisinhas. Né? A primeira, que já foi aqui muito bem dita por vocês dois, que é a questão dos cuidados que as pessoas têm que tomar, de não se aglomerar, né? Não acabou a pandemia, de usarem máscara, lavarem as mãos, usarem álcool gel, etc. A segunda é de que as pessoas têm que ser vacinadas. Aquelas pessoas que são contra vacinas, esses indivíduos, eles são mal informados e talvez mal intencionados, não é? Vacina é conhecido no mundo inteiro por anos e anos e é a única forma eficaz para prevenir vírus. Então, se um dia aparecer uma vacina perto de você, pegue a primeira que aparecer e coloque no seu braço. E a terceira questão, que eu também não poderia deixar de falar, é que vocês não ouçam esse tipo de médico. E até aqueles que não são médicos, mas são líderes na nossa comunidade e que inventam tratamentos desmiolados, como ivermectina, cloroquina e outras inas da vida. Não é? Isto não serve para nada, isto não vai melhorar a sua doença, nada disso. Então, isso não é só para o paciente de leucemia, isso é para as pessoas de uma forma geral. Ontem no jornal nós fomos aí, vimos um negócio que aconteceu que eu não sei como é que se permite que isso possa acontecer, que é uma matéria paga de indivíduos que se dizem médicos, não sei do que, não é? E que eu acho que o Conselho Federal de Medicina, infelizmente, não deveria permitir esse tipo de ação, defendendo esse tipo de uso sem nenhuma evidência científica. Então, eu acho que a gente, eu não poderia deixar de tocar nesses 3 assuntos, eu tenho certeza que deve estar na garganta do Renato também, e provavelmente de 99,9% dos médicos e que trabalham de forma séria no nosso país. Nossa, muito importante essas observações, doutor. Infelizmente, as fake news continuam correndo por aí e sempre vai ter aquele que vai acreditar. E eu achei perfeito o que o Nelson falou, ele tirou, lavou a minha alma aqui, e a pessoa tem que se perguntar qual é o interesse da pessoa que promove terapias sem eficácia. Que só não tem conflito de interesse quem não tem interesse. Então, a gente tem que pensar muito bem, existe um movimento político que se leva nesse sentido, existe um movimento da pessoa querer oferecer coisas que os outros não oferecem, talvez até alguns com boa intenção, mas hoje, quem se informa sabe que não tem efetividade. No começo não se sabia, hoje se sabe. Então, realmente, a gente tem que ver isso muito bem, e não existe nenhuma sociedade brasileira de infectologia, de terapia intensiva, de pneumologia, a de transplante de medula óssea, de hematologia, que apoie esse tipo de tratamento chamado tratamento precoce, nenhuma sociedade séria. Qual é o interesse dessas sociedades? É a ciência.
Então, quem nega a vacina e oferece terapias, eu falo assim, ah, eu não vou esperar o paciente ficar grave para oferecer uma terapia que não funciona, né? Uma ilusão, é isso que a pessoa está fazendo. Ela só está oferecendo uma ilusão de algo totalmente inefetivo. E com riscos. A gente tem visto pacientes morrerem de complicações pelo grande uso desses remédios, que já foram usados em outras doenças por muito tempo, mas com indicação, né? Em pequeno número de pessoas, quando se amplia isso para muita gente, você começa a ter os efeitos. A gente tem visto o paciente morrer com essas terapias ineficazes. Isso é muito grave, né? É, doutor Renato, a minha próxima pergunta tem a ver com ciência, e o doutor Nelson, se quiser complementar, por favor, fique à vontade. No final do ano passado, teve o evento ESH, né, que é um dos maiores eventos na área da oncologia, um evento norte-americano. Eu queria que o senhor destacasse aqui algumas das principais novidades que estão por vir para o tratamento da leucemia e se dentre essas novidades tem alguma coisa nova sobre CAR-T-cell. Olha, o ESH é o maior congresso de hematologia do mundo, né? E inclusive as novidades, até publicações e manifestações sobre as novidades e estudos são deixadas em grande parte para essa época justamente por causa do impacto do congresso. Então, o que a gente tem visto muito, são muitas novidades, né? A gente tem visto muito a evolução das terapias alvo para leucemias crônicas e agora combinadas entre si, com resultados muito importantes. É claro que a gente tem que esperar esses resultados e ver se o custo-benefício compensa dessa combinação, porque são medicações caras, né? Uma outra coisa que vem ganhando muito corpo é a caracterização genética, como o Nelson comentou muito bem, e não hereditária, é claro que existe algum fator, mas assim, não é isso, a genética da doença, para que você desenvolva drogas que atuem especificamente naquela doença em si, com aquela característica genética, né? Então, a gente hoje consegue classificar as leucemias, especialmente as leucemias agudas, de uma maneira muito melhor e conseguir terapias-alvos em relação a isso. E CAR-T-cell, né, que é você retirar a célula de defesa do indivíduo, fazer uma engenharia genética e devolver a própria célula para atacar a doença, que a gente tem visto respostas. Depois eu queria que o Nelson comentasse sobre isso, né, que ele desenvolve essa terapia no centro dele, né, mas a gente, os relatos que a gente vê, primeiro relato daquela criança com leucemia linfóide aguda, já recidivada várias vezes, eu enxergo aquilo como você tirar a pessoa que ela estava, para mim, ela estava morta. E aí você consegue, vivo morto, porque não tinha nenhum prognóstico, e você tem uma resposta do como teve, e é o que a gente tem visto. São terapias onerosas, por enquanto, que ainda estão em investigação, que vão ter um papel muito importante, não tenha dúvida nenhuma, e que vão ganhar o seu espaço e vão, conforme se popularizarem, ficarem mais baratas. Doutor Nelson, por favor. Bom, com relação a ESH, eu também vou aqui, eu acho que o Marco colocou muito bem o que houve. O congresso, assim, parece um supermercado. Você pode falar aquilo que você quiser, o produto que você quiser, horas, né? Mas, assim, eu achei que algumas coisas me impressionou bastante, e principalmente na área de transplante de medula óssea, que é a área que eu mais atuo, né, que é, por exemplo, uma mudança de plataforma. Né? Quer dizer, a gente está vendo hoje que a plataforma que a gente usava para transplantes que não são iguais geneticamente, né? Então, por exemplo, se você quer fazer um transplante entre um pai e um filho, que são 50%, na verdade, você usa uma determinada plataforma que utiliza um imunossupressor que é a ciclofosfamida no pós-transplante. Né? Então, a grande pergunta que a ESH colocou foi assim, pô, se isso é verdade, então isso deve ser bom para outras coisas também, né? Os transplantes convencionais. Então, vamos ver como é que isso acontece no transplante aparentado, não aparentado, etc. E tal. E mostrou que realmente essa mudança de plataforma pode ser uma mudança interessante.
Nós ainda não temos nem muitos estudos que a gente chama de comparativos, randomizados, né? Você compara um jeito ou outro, mas o que está se iniciando já agora para essa questão de plataforma. Com relação ao CAR-T, é óbvio que aquilo que nós vimos, eu não me lembro bem se foi em 2015, Renato, 2015, 17, que foi, acho que foi 2015, que quando sim, apresentaram o caso dessa menina chamada Emily, né, que está viva até hoje, ela está ótima até hoje, muita coisa se fez de CAR-T, né? Então, em leucemia linfóide aguda, em linfoma, agora está começando a questão dos mielomas, né? já tem pedidos aí de aprovação nas agências nos Estados Unidos, na Europa, e logo, logo no Brasil, também dessa tecnologia para mieloma. Mas o que me chamou a atenção nos dois congressos, tanto nesse da EF quanto no congresso de transplante, o americano, que foi logo em seguida, faz umas duas, três semanas, é que agora a discussão já não é se é efetivo. Né? Isso já sabemos que é. Agora nós queremos saber por que que não é efetivo para algumas pessoas, por que que para algumas pessoas a doença volta, mesmo utilizando o CAR-T-cell, quais são os mecanismos de resistência. Quer dizer, eu não sei se vocês já viram alguma vez um pôster de um gorila que ficava coçando a cabeça assim, e embaixo vinha escrito assim: quando eu aprendo as respostas, mudam as perguntas. Não é? Então, assim, quer dizer, a gente já está com outras perguntas, já mudaram as perguntas agora. Então, assim, isso é que me chamou muito a atenção nesses dois eventos, e é isso que estimula nós médicos a sermos médicos, porque tá sempre fazendo pergunta e sempre correndo atrás de saber o que que nós podemos fazer de melhor para as pessoas que a gente cuida. Sim, com certeza. E para os pacientes também, é incrível saber que tantas novas opções estão aí por vir, né? Eu já vou entrar nas perguntas dos pacientes, mas eu tenho uma última aqui do roteiro que a gente tinha planejado, que também acho que serve para que vocês dois respondam. Também tem a ver com uma questão que a gente reparou depois de algumas pesquisas que a gente fez com os pacientes, é que muitos deles responderam para a gente dizendo que eles não compreendem o tratamento que eles fazem. Então, eles não sabem o para que são aqueles medicamentos, o que são aqueles medicamentos. Às vezes, eles não sabem nem o nome do medicamento que eles estão tomando, né? Então, eu queria entender com vocês como que a gente pode mudar esse cenário, porque é muito importante que o paciente saiba o que ele tem e o tratamento que ele está fazendo, né? Como comunicar para o paciente o que é aquele medicamento? Pode começar pelo doutor Renato e depois... Olha, o problema é que é difícil eles entenderem mesmo, sabe? As coisas têm se modificado muito e entrado a nível molecular e de defesa. Então, eu acho que a maneira que a gente tem de fazer é conversar com o paciente, né? Se você ter tempo, ter paciência, ter consideração e conversar caso a caso. Eu não sei se... Eu tenho um pouco de dificuldade de pensar que existe uma maneira de informar globalmente as pessoas ou... elas terem acesso a isso de uma maneira geral. Então, eu sugeriria às pessoas que têm uma doença específica procurarem aquela resposta insights, primeiro, né, saber o que ela tem. Porque eu sempre falo para o meu paciente o seguinte: você sabe qual é o seu diagnóstico preciso? Então, o Google é bom. Você vai procurar exatamente aquilo. Você vai procurar sites como o site da Abrale, da Sociedade Brasileira de Transplante de Medula, da Associação Brasileira de Hematologia e Hemoterapia, entre outros, né? E aí você vai se informar da doença. Então, e dos tratamentos. Então, eu sugiro a pessoa primeiro saber exatamente o que ela tem e procurar sites confiáveis. Acho que a mídia eletrônica ajuda muito nisso. E perguntar ao seu médico. A relação médico-paciente é muito importante, não adianta você só ter um excelente médico e ter uma péssima relação, e pior ainda, ter um péssimo médico e ter uma ótima relação. Você tem que tentar equilibrar as duas coisas. Então, eu penso assim, conversar e o colega realmente se esforçar para que a pessoa
compreenda os riscos e benefícios, até que ela possa se tratar, porque é um esforço muito grande. Os pacientes são realmente corajosos, porque é um tratamento difícil, é um tratamento prolongado, é um tratamento agressivo, e são tratamentos, muitas vezes, com risco de vida, né? São bem de dúvidas. Dr. Nelson, quer complementar? Eu acho que eu tenho praticamente nada a acrescentar ao que o Renato falou, eu acho que ele falou perfeitamente, quer dizer, eu acho que a primeira coisa importante é a questão de relação médico-paciente, onde o médico tem que informar o paciente, né, sobre a sua doença, o seu tratamento, etc. Então, o paciente tem, na minha opinião, deve procurar outras formas de aprender. A Braille é excelente nesse trabalho de trazer uma linguagem fácil para o paciente entender a sua doença, promove. Isso que nós estamos fazendo aqui é uma forma de trazer educação para a população. Então, eu acho que o Renato tocou muito bem. Eu só, quando ele estava falando, eu me lembrei de uma passagem que sempre me incomodou muito, que foi assim, eu tenho uma mania de desenhar. Então, por exemplo, eu pego um papel, na minha mesa já tem um papelão grande lá, que eu vou fazendo desenho para explicar o que o paciente tem. E aí eu me lembrei de uma passagem engraçada que eu falei para uma senhora que estava no consultório, eu falei, eu vou desenhar para a senhora. E a mulher ficou possessa. Ela falou, o senhor acha que eu sou ignorante? Não é? Eu não preciso que desenhe para mim. Aquilo que o senhor falar para mim, eu vou entender. Não é? Então, entendeu muitas vezes o ato da gente querer até extrapolar um pouquinho a explicação, fazer um desenho, etc., de uma forma, quando o Renato estava falando, eu sempre explico muito bem, aí eu me lembrei dessa passagem que foi muito engraçada. Mas, na verdade, foi a única engraçada. Felizmente, todas as outras foram bem-vindas. E essa, logicamente, depois eu expliquei que não era isso, que meu objetivo era realmente instruí-la e tal. Mas eu acho que é fundamental isso, tudo isso que o Renato falou, eu endosso completamente. Perfeito. Bom, então agora eu vou começar aqui com as perguntas que chegaram para a gente do pessoal que está assistindo. Eu vou começar pela pergunta do Ering Domingues. Boa tarde. Teria como explicar o tratamento para LLA em crianças abaixo de 5 anos, em todas as fases? Muito obrigado. Quem gostaria de responder sobre isso? Posso responder? Posso responder? Bom, eu posso responder até porque durante uma época da minha vida, antes de ter o Vicente Odoni na minha vida, eu fazia crianças e adultos, né? Depois eu acabei fazendo só adultos e hoje eu faço adultos e crianças, eu faço os transplantes junto com os adultos. Mas, na época, eu fiz muito, muito atendimento de criança. E, obviamente, você tem na LLA, você tem o chamado tratamento clássico. Né? O tratamento clássico da LLA, independente do protocolo, ele prevê indução, que é uma poliquimioterapia. Depois, alguns fazem uma reindução, algumas consolidações e depois uma manutenção que dura de 2 a 3 anos, que utiliza um mix de coisas que são endovenosas e orais. É um tratamento bastante complexo, né? E que eu me lembro, uma das coisas que sempre a gente discutiu é que, como a leucemia linfóide aguda na criança, o êxito é enorme, quer dizer, acima de 85% das crianças ficam curadas. Sempre se discutiu que isto se deve a se seguir estritamente um protocolo e que o oncologista pediátrico, o hematologista pediátrico são iguais, funcionam igual ambiente militar, são generais. Se a quimioterapia cai no domingo, é feito no domingo, exatamente naquele dia, é feriado, é Natal, seja lá o que for. O hematologista do adulto às vezes fala assim, ah, é domingo, faz segunda-feira. Então, eles são estritos nos protocolos, são protocolos extremamente complexos. Hoje, estão surgindo novas abordagens no tratamento da leucemia linfóide aguda, então, que são terapias-alvo. Né? Uhum. E essas terapias-alvo já estão hoje em nível de pesquisa, sendo utilizadas em protocolos já de primeira linha.
elas já são hoje utilizadas em protocolos de segunda linha, né? Quer dizer, pacientes que recidivam e assim por diante. Mas hoje já está se a pergunta que tem é se há uma vantagem na adição desses medicamentos na primeira linha, e aparentemente os primeiros resultados que vêm surgindo parece que sim. É óbvio que nós vamos cair aqui numa questão também de farmacoeconomia, como o Renato já muito bem abordou aqui, que é a questão de como é que a gente fica utilizando uma, duas terapias mais caras, mas a verdade é que, aparentemente, para o futuro, nós vamos ter aí mudanças no tratamento da leucemia da infância. Perfeito. Então, a próxima pergunta eu vou fazer para o Dr. Renato, do André Timóteo. O tratamento das leucemias ou linfomas são mais agressivos do que os dos cânceres sólidos? Então, é claro que existem doenças e doenças, né? Mas normalmente o hematologista é conhecido por utilizar medicamentos, tratamentos quimioterápicos muito mais agressivos e com complicações muito maiores do que a maioria dos tumores sólidos. Veja que é difícil você comparar essas áreas porque são doenças distintas, inclusive em oncologia. Cada sistema tem uma gama de neoplasias malignas próprias e diferentes entre si, né? Mas a gente tem, assim, a gente brinca, a gente tem uma mão muito maior para tratar com essas complicações infecciosas e complicações transfusionais, de anemia, de sangramento, outras toxicidades. Então, a gente. Não são todas as doenças, mas em leucemias agudas, especialmente, e em linfomas agressivos, a gente acaba usando terapias bem mais intensas. Algumas a gente até classifica como subletais, em que a gente controla a doença e a gente explora ao máximo a toxicidade, desses medicamentos. Porque o que a gente tem que sempre balancear é ao tratar a doença o mais intensamente possível, preservando a vida e as condições clínicas do indivíduo. Então, é um balanço muito interessante. A gente que é hematologista é apaixonado por isso, né? E essa é que é o grande elan da nossa especialidade. É você contrabalancear isso e atingir o melhor resultado possível. Então, sim, a gente tem em muitas situações, não são todas, mas em muitas situações, tratamentos mais intensos. Doutor Nelson, a próxima pergunta é da Camila Pacheco. Ela perguntou: além do imatinib, existem medicamentos para utilizar em conjunto que melhora a qualidade de vida do paciente com LMC? Então, acho que ela quis saber se junto com imatinib ou algum outro inibidor, se dá para usar um medicamento em conjunto. Acho que foi isso. A verdade é que sim, né? Em nível de pesquisa, isto existe, né? No sentido de otimizar a profundidade da resposta aos inibidores de tirosina quinase. No entanto, em nível de assistência, eu acho que isso não deva hoje ser utilizado no dia a dia, até porque essas utilizações conjuntas, né, elas podem aumentar a toxicidade do tratamento. Então, a não ser que elas estejam devidamente aprovadas, né, e claramente disponíveis, hoje nós ainda utilizamos os diversos inibidores de tirosina quinase de forma isolada. Quer dizer, não só imatinib, quanto dasatinib, o nilotinib, lá fora ainda tem o bosutinib, aqui nós temos ponatinib para aqueles pacientes que têm determinadas mutações e não respondem ao convencional, mas ainda nós estamos numa fase de procurar utilizar na assistência a utilização isolada de cada um deles. Perfeito. A penúltima pergunta também vou direcionar ao Dr. Nelson, porque tem a ver com transplante de medula óssea. O Eduardo perguntou qual é o impacto da falta do busulfano para os pacientes que precisam fazer o transplante de medula óssea. Esse ano teve essa questão, né, doutor, que o medicamento poderia ser descontinuado, mas a gente conseguiu essa vitória pelo menos até o final do primeiro semestre de 2022.
Acho que é importante ressaltar o impacto que teria se o medicamento realmente fosse descontinuado, né? Na verdade, o busulfano, ele acabou sendo a ponta do iceberg, né? Porque o iceberg está aí cheio de remédios que estão faltando no mercado. Né? Então, por exemplo, nós estamos tratando do linfoma de Hodgkin sem um dos principais remédios que tem no arsenal para linfoma de Hodgkin. Os mielomas, agora acabamos de saber que vamos ter uma falta transitória do melfalano. A carmustina, que é utilizada no transplante de linfomas, também está faltando. Mas o busulfano, ele teve toda essa repercussão porque ele é utilizado em 60% dos transplantes de medula realizados. Quer dizer, simplesmente a falta de um remédio por decisão unilateral de um distribuidor ou de uma empresa ou de uma ia inviabilizar a grande maioria dos transplantes de medula no Brasil. Quer dizer, bom, no Brasil e em qualquer país do mundo que tivesse exclusivamente o busulfano e nenhum outro genérico ou qualquer coisa. Nos Estados Unidos, por exemplo, existem várias formulações de busulfano, né, de genéricos e assim por diante. Na Europa também. No Brasil, nós só temos esse. Então, foi uma luta de várias sociedades de médicos, de pacientes, etc. e tal, e que nós conseguimos pelo menos uma importação para até o meio de 2022 e abrimos a mesa de negociação para termos novos medicamentos junto à Anvisa, ao Ministério da Saúde. Né? Acho que isso foi uma vitória. Agora, digamos de passagem, que essa vitória foi uma vitória de muita gente. Quer dizer, quantos pacientes nas suas redes sociais, os seus se mobilizaram nesse sentido. Então, a gente vê aí a força que tem as redes sociais e a força que tem os pacientes na modificação disso tudo. Eu não acho que foi exclusivamente a ação da Sociedade de Transplante ou da Abrale, ou da Associação de Hematologia, quer dizer, o pessoal da pediatria, que também participou da SOBOP. Eu acho que isso aqui é um conjunto que conseguiu mobilizar muita gente e mostrou que nós temos, sim, força para impor uma saúde melhor para a população brasileira. Né? Eu acho que foi isso, que foi essa demonstração. E num curto espaço de tempo, e principalmente no meio de uma pandemia, onde toda a atenção estava voltada para vacinas, Covid, prevenção, etc. Então, assim, graças a Deus foi revertido, e isso é uma vitória de todos. Sem sombra de dúvida. Foi uma vitória muito importante e uma vitória em conjunto, né? Doutor Renato, agora sim, então, para finalizar a nossa live, eu estava vendo aqui, a gente teve muitos comentários de pessoas perguntando sobre a vacina da Covid para pacientes com câncer. O doutor Nelson ressaltou a importância, né, de todos nos vacinarmos, mas então acho que só para finalizar, acho que vale explicar para quem está assistindo a gente se o paciente com câncer pode sim se vacinar e se ele vai fazer parte do grupo prioritário. Eu não sei exatamente como é que está isso nesse momento, né? Bom, a resposta é sim. Então, hoje a gente tem as orientações para os pacientes hematológicos na BHH e para o transplante de medula na SBTMO quanto à vacina, acessíveis no site de ambas as sociedades. E sim, todos os pacientes podem vacinar. Quando eles vão ser prioridade, quem define é o Ministério da Saúde. Então, a gente tem que fazer pressão, não só para definirem essas coisas, mas principalmente para fazer um programa vacinal adequado e providenciarem as vacinas.
Porque a gente vê muito por aí que tá vacinando bastante, não está, nossa população é gigantesca, nós temos que ir atrás das vacinas, nós temos que pressionar. O Nelson falou muito bem, rede social é uma força muito grande, o governo, infelizmente, perdeu o tempo, está correndo atrás agora, e agora até as pessoas falam: ah, mas a STF tem que agir, o governador tem que agir, porque alguém tem que agir. Me desculpem. Essa é a minha posição, a minha opinião. Então, a gente tem que ir atrás das vacinas. Os pacientes podem se vacinar. É claro que se o paciente está em quimioterapia ou está em outra situação, pela supressão do seu sistema imune, talvez a resposta possa vir não ser tão boa quanto se ele não estivesse. Mas a vacinação, ela deve ser feita e até o momento a gente não tem nenhuma contraindicação grande de vacinar pacientes onco-hematológicos ou oncológicos conhecida. Perfeito. E a Abrali já está se mobilizando para a gente garantir que os pacientes estejam no grupo prioritário, né? Doutor Nelson, não sei se o senhor quer complementar alguma coisa dessa informação. Não, assim, a gente conseguiu, foi até engraçado, porque saiu aquela primeira lista de prioridades, e a lista de prioridades eram os profissionais da saúde, os idosos e depois os transplantes de órgão sólido. E aí, nós da Sociedade de Transplantes fomos muito bravos, mas por que transplante de órgão sólido e medula óssea não? Então, nós nos mobilizamos, também foi outra mobilização daquelas da sociedade, as pessoas, etc. e tal, a Abrale, e conseguimos reverter isso. E eu acho que deveria, sem dúvida alguma, a prioridade seguinte ser outros imunossuprimidos, né? Na minha opinião, outros grupos de risco, diabéticos, cardiopatas, etc. e tal. Essa é a minha visão. Mas eu queria dizer uma coisa para vocês, que outro dia eu fiquei pensando nisso, e foi no dia que eu tomei a minha segunda dose. Então, eu tenho visto aí, eu fiz a mesma coisa que todo mundo fez, e foi assim que eu tomei a segunda dose, eu tirei uma fotografia e botei no Instagram. Né? Eu vejo todo mundo fazer isso. Mas eu fiz questão de escrever uma coisa, e foi o que me surgiu na cabeça naquele dia, que é o seguinte: se você for protegido e esse número for pequeno, você não está protegido. Então, não adianta você pegar e proteger os profissionais da área da saúde, porque se grande parte se esse vírus continua circulando sem proteção, ele vai mutando. E nós não sabemos se essas novas mutações são pegas pelas mesmas vacinas ou não são pegas pela mesma vacina. Então, o único jeito que você tem de coibir esse problema da Covid é a vacinação em massa, como aconteceu na Inglaterra e em Israel, onde eles mostraram que os índices caíram assustadoramente. Em todos os outros países, não, isso não aconteceu, muito menos no Brasil, onde nem 3% da população foi vacinada. Quer dizer, 97% das pessoas que continuam, inclusive, fazendo testinha, etc. e tal, está circulando e fazendo que vírus cada vez mais mutados venham a acontecer. Então, eu estou dizendo isso para a gente, mesmo quando vacinado, permanecer com os mesmos cuidados, porque não estamos protegidos. É lógico que muito contente de receber minha segunda dose. Trabalho na linha de frente, atendo pacientes com Covid, meus pacientes com Covid, mas eu não estou satisfeito de ter recebido essa vacina, do ponto de vista nem da proteção dos outros e nem da minha própria proteção. Pois é, até complementar, perfeito isso. E olha só que coisa curiosa. Eu tenho um colega, muito amigo meu, que tomou a primeira dose semana passada, tomou tem um mês, né? Semana passada ele pegou Covid. Ou seja, ainda não tinha dado tempo. Eu acabei de receber uma mensagem aqui no começo da live da minha chefe no HC, coordenadora lá da diretoria, que ela está com Covid e ela tomou a primeira dose e não deu tempo ainda de fazer a imunidade. E essa história da mutação foi perfeita. A gente está muito, muito, muito longe de estar conduzindo bem essa pandemia no Brasil.
Então, a gente tem que brigar, tem que insistir. O governo e os governos precisam tomar atitudes. Chega de negacionismo, não dá mais, assim, sabe? Já passou dessa fase, a gente já está um ano com isso aí, as pessoas estão morrendo muito, tem um impacto enorme e já está. O que o Nelson falou, perfeito, o impacto que a vacinação teve na qualidade de vida. Nesses países que fizeram de maneira adequada, e na economia, a única maneira de se recuperar a economia não é ficar saindo de casa e trabalhando e morrendo um monte de gente, não. É fazendo a vacinação, é fazendo a prevenção. É a única maneira. As pessoas que estão vendo isso exijam dos seus governantes, que são funcionários públicos, não são ídolos de nada, são funcionários públicos muito bem pagos por nós. Eles façam o seu papel que já deveriam ter feito há muito tempo. Assina embaixo em tudo que vocês disseram. Inclusive, muito obrigada por todas as informações, esclarecimentos. Encerramos nossa primeira live do ano com chave de ouro. Mais uma vez, obrigada pela participação de vocês dois. Até uma próxima. Acho que é isso, pessoal. Obrigada. Um Eu que beijo. agradeço. Até mais. Foi uma honra. Muito obrigado. Foi um prazer Obrigada. grande. Tchau, tchau. Amor e igualdade feitos pra você, Abrale pra te acolher. Vida, apoio e orientação, amigos numa só missão. Abrale é vida, abra o seu coração. Abrace a vida, Abrale no seu coração. Pra te receber, Abrale junto com você. Vida, apoio e orientação, amigos numa só missão. Abrale é vida, abra o seu coração. Abrace a vida, Abrale no seu coração.